A fábula dos feijões cinzentos. Em tempos que já lá vão, existia um reino chamado Jardim à Beira-Mar Plantado. Este reino era retangular, pequenino e muito bonito. Tão lindo, que o mar verde azulado não fazia outra coisa senão dar-lhe dia e noite beijinhos na cara e no pescoço. O reino que esta história conta não era habitado por reis, bruxas, rainhas, cavaleiros, princesas, fadas e bobos. Não, aqui só moravam feijões. Neste reino todos se conheciam pelos seus nomes e chamavam-se o Catarino, o Frade, o Branco, o Canário, o Moleiro, o Verde, o Manteiga, o Vermelho, o Rasteiro, o Galego, o Preto, o Rachado e o Carrapato. É preciso não esquecer que com os feijões viviam as suas mulheres, as feijocas, que eram gordinhas e muito leguminosas. Desde que o mundo era mundo, os feijões sempre viveram em paz e sossego uns com os outros, cada um com a sua cor, cada qual com o seu feitio. Mas há muito tempo, no tempo em que os meninos e as meninas moravam nas sementes dos seus bisavós, aconteceu uma desgraça no reino do Jardim à Beira-Mar Plantado. Tudo aconteceu porque o feijão carrapato tomou conta do sol. O feijão fidalgo desviou a água para o seu sítio e o feijão frade tomou conta de todo o ar que havia. Diziam os velhos livros do reino que o sol era a liberdade de criar, a água a obrigação de distribuir o que havia e o ar o direito a pensar e a ter ideias diferentes. Um dia, ao lavarem a cara nas gotas de orvalho, os feijões deram um grito de aflição. Oh, estamos sem cor, deslavados e cinzentos! Vendo-se doentes e estragados, os feijões não refilaram muito porque parecia mal e, para além disso, naquele reino andavam sempre entretidos com um bocado de couro redondo cheio de vento. Tristes e coitados, a maioria dos feijões viveram assim 48 anos. O tempo ia passando sem que nada se fizesse para mudar a cor do reino no jardim à beira-mar plantado. Até que o feijão vermelho, que lia a vida com olhos deslumbrados e para além disso era o mais refilão de todos, começou a falar baixinho aos ouvidos dos outros no silêncio da noite. Camaradas, não há direito que uns poucos tenham o sol, a água e o ar com fartura e nós que somos a maioria andemos secos e cheios de coisa nenhuma. O feijão canário, que era primo do feijão vermelho, semeou no vento canções com palavras que ninguém podia usar no reino retangular, pequenino e muito bonito. Liberdade, igualdade, fraternidade, justiça, democracia e muitas outras irmãs eram as palavras que estavam aprisionadas na casa dos pensamentos sem janela. O feijão catarino, que usava palavras com olhos abertos, ousou escrever nas folhas de couve que eram os jornais do reino. Ao povo do reino falta o sol, a água e o ar. O feijão galego, vendo-se aflito, com falta de ar nos bolsos no fim de cada dia, escreveu com carvão nas minas, nas paredes do reino. Socorro, que eu abafo e morro com fome e sede de tudo. O feijão moleiro, já sem forças para acarretar farinha para o seu moinho, desesperado com a sua situação, veio gritar no silêncio da aldeia: abaixo o carrapato e quem o apoiar! O feijão preto, a quem tinham ocupado a terra dos seus avós, veio para os cantos e esquinas do mundo berrar: saiam da nossa terra! As feijocas, gordinhas e leguminosas que até aquele momento só tratavam da lavagem e da comida dos feijões bebés, ganharam coragem e vieram para a rua cantar em coro: queremos ter direitos iguais aos feijões! O feijão frade, que tinha uma voz de flauta celestial, veio para a porta da sua oficina encantar as feijocas e dar uma ajudinha aos feijões fidalgo e carrapato. Minhas irmãs, estáis quietas e caladas, porque para melhor ninguém vai. Se a providência divina quer as coisas como estão, é porque assim é que está bem. Ao ouvir isto, o feijão manteiga, que tinha espinha de caracol, falou, cheio de medo, para a mulher: oh mulher,
é melhor que a gente... Não, é melhor não se meter em encrencas. Se o feijão frade diz é porque é. Ele sabe muito. E depois é só... Quero olhar pela minha vida, percebes? Mas as orelhas dos habitantes deveriam estar com saudades das palavras e das ideias novas, porque quanto mais as queriam aprisionar, mais elas entravam nos ouvidos dos feijões cinzentos. Quando o feijão carrapato, o feijão fidalgo e o feijão frade souberam que os outros andavam a criticá-los e a exigirem mais sol, mais água e mais ar, chamaram o feijão rachado e o feijão verde e disseram-lhes: precisamos de vocês porque a pátria está em perigo. Estejam ao nosso lado e dar-vos-emos um raio de sol de vez em quando, uma gota de água de quando em vez e uma golfada de ar quando o rei fizer anos. Para isso tereis de defender as nossas costas, ouvir o que se diz a nosso respeito e vir contar-nos tudo. Quem for por nós, viverá bem. Quem for do contra, tratar-lhes-emos da saúde, com porrada e tudo mais. Deram ao feijão rachado uma farda e um pau, e ao feijão verde umas orelhas muito grandes para ouvir as falas daqueles que discordavam dos manda-chuvas do reino do jardim à beira-mar plantado. O feijão soldado-polícia e o feijão informador, julgando que estavam a fazer um bonito serviço pela pátria, aceitaram trabalhar para os três mandões. As vozes dos que discordavam começaram a engrossar, e as raízes que sustentavam o feijão carrapato, o feijão fidalgo e o feijão frade, aos poucos iam ficando fraquinhas, amarelas e moles. As coisas começavam a ficar pretas para os feijões que diziam: eu posso, quero e mando. Os três, vendo-se já aflitos, mandaram pôr um olho em cada esquina e um ouvido em cada parede para descobrirem os do contra, os feijões que queriam mais sol, mais água e mais ar. Ainda não contentes com isso, o feijão carrapato inventou um lápis com os dentes afiados e azuis para comer as palavras que ele não gostava de ouvir nem de ler. O lápis mal foi solto no meio do reino, abocanhou logo as palavras e as ideias, que moravam nos livros, nas músicas e nos jornais, e levou-as amarradas de pés e mãos para a prisão das palavras luminosas. Mas não adiantava nada, porque os feijões cinzentos não se calavam, exigiam dar a sua opinião sobre os assuntos do reino. Ainda por cima, na terra do avô, do feijão preto, os primos destes levantaram a voz contra os que mandavam no reino do jardim à beira-mar plantado e berraram muito zangados: ide-vos embora, queremos ser nós a mandar na nossa terra. O feijão carrapato não gostou nada disso e mandou para as terras de além do mar muitos feijões brancos e rachados para combater os primos dos feijões pretos. Muitos feijões brancos, rachados e pretos morreram nessa guerra. Foi durante essa triste guerra que alguns feijões rachados descobriram que as coisas não estavam certas e decidiram deixar de trabalhar para os ladrões do sol, da água e do ar. Os feijões rachados reuniram-se nas noites sem lua e, como as raízes que prendiam ao chão o feijão carrapato e o feijão frade e o feijão fidalgo estavam cada vez mais podres, deram-lhes um empurrão tão grande que eles caíram por terra e nunca mais se levantaram. A partir desse momento, ninguém mais roubou o sol e o ar aos outros e a água começou a ser repartida por todos. Quando isso aconteceu, os feijões cinzentos voltaram a ter as cores antigas e no reino vegetal foi por fim primavera. Os escravos vieram morar para as ruas e para as praças, e no calendário dos homens e das mulheres portuguesas a história pôs uma rodinha onde marcava 25 de abril de 1974, Dia da Liberdade.